Aí pessoal, vou mostrar para vocês aqui como que eu faço para retirar essas tampinhas aqui, ó, sem correr o risco de espanar o sextavado do ar. Recurso 1, com a chave de impacto, a bateria. Nada. Vou jogar um calor. Terceira opção. Muito custo, mas foi. Quase que eu precisei usar ignorante. Agora vamos ver como é que tá o sextavado dela aí, ó. Chegou a marcar. Tem jeito não. Ficou assim. Ficou na chave Allen comum. Já tinha dado problema. Esse O-ring aqui ele garra e cola. Não deixa soltar nem.